Olá, tudo bem com vocês? Eu voltei aqui, né, com o vídeo 2 para continuar o gerânio aqui, né? Então, gente, nós vamos fazer. Eu vou começar pelo vermelho fogo. Vou fazer esse gerânio vermelho aí, vamos ver como é que vai ficar. Eu não fiz ele, eu nunca pintei esse aqui não. Eu não sei nem se eu tô fazendo certo. Mas eu vou me basear pelo estêncil de. Ai, meu Deus, como é que é o nome? Não é orquídea. Ah, esqueci agora o nome. Hortênsia, lembrei. Eu tô me baseando pela hortênsia. Nós vamos fazer a primeira demarcação aqui. Com o vermelho. Vermelho fogo. Vou tirar o meu estêncil. E agora eu vou vir pintando, mas sem o estêncil. Então, ó, você vai tirar essas marquinhas aqui, tá vendo? Ó, pode fazer ele assim, bagunçadinho mesmo, sem problema nenhum. Tira aquelas marcas que ficou aqui. Ó, você vem tirando tudo. Pra fazer um borrão mesmo. Tá vendo? E aqui embaixo a mesma coisa. Tamanho, você também determina, tá? Se você quer deixar esse tamanho mesmo, se você quer deixar ele maior. Pra quem tá vendo aí só um pedacinho desse patinho aqui, ó, eu tenho aí o vídeo já aí no meu canal desse patinho aqui. Pronto, então, beleza, certo? O que que a gente vai fazer agora? Eu vou vir com o púrpura e eu vou fazer uma sombra aqui no meio, ó. Esse é o púrpura? Não, peguei a cor errada. Pera aí, gente, vou pegar a cor certa aqui que eu peguei a cor errada. Eu peguei o vermelho carminha, que os dois é parecido. Aqui. É muito parecido, vermelho carminho e púrpura. Visualmente, assim, eles são parecidos. Aí eu não li, acabei pegando errado. Agora sim. E bem no meio aqui, tá? Aqui, ó, mais embaixo. E bem no meio aqui em cima. Vou deixar secando aqui um pouco. E agora, com um pouco de vinho, eu vou vir mais embaixo aqui ainda, ó. Bem mais embaixo aqui, ó. Agora é com o vinho, tá? Ó, eu vou vir mais embaixo aqui. Espalha bem essa tinta. Pronto. Quando vai dando uma secada pra gente poder trabalhar, vamos fazer as folhas, né? Deixa aí dando uma secadinha e vamos trabalhar aqui as folhas dela. A gente encaixa aqui mais ou menos. Vou pegar um pincelzinho limpo. E eu vou vir agora com o verde kiwi na primeira base. Tá, ó.
Pode passar aí o verde kiwi em tudo. Aqui você só toma cuidado para não pegar muito em cima da florzinha, se caso o de vocês também, né, tiver aí. Só cuidado para não pegar em cima da flor. Beleza, dei a primeira demão. Agora a gente vai vir com o verde abacate. E a gente vai fazer uma sombra em volta. Ó. Vem fazendo uma sombra e deixa o meio mais claro. Tá, ó, o meio vai ficar mais claro. Vou tirar meu extenso agora. E o que que eu vou fazer? Com o pincelzinho filete, eu vou pegar um pouco de verde kiwi. Com branco. Verde kiwi com branco. E vou misturar para ele ficar um tom um pouco mais claro do que tá aqui. E eu vou fazer agora, ó, uns veinho. Uns veio na flor. Então, ó, eu vou vir aqui, ó. Tá vendo, ó? Eu vou fazer uns veios na folha. Aleatoriamente. Ó. Viu? E com um tom mais escuro, eu vou fazer um paralelo a ele aqui, ó. Com um tom mais escuro.
Pronto, agora deixa aqui secando, pra gente não borrar. Vamos voltar lá para nossa folha. Então, nós temos aqui essas folhas que estão soltas e fizemos aqui a nossa margem, certo? Então, eu vou pegar o branco, vou passar no meu pincelzinho que já tá sujo com vermelho e vai ficar meio rosinha, né? Então, nós vamos colocar a flor que você quer em cima. Ele estava com excesso de água. Acabou sujando. E aí a gente começa, ó, a distribuir as flores. Eu vou começar aqui, ó. Tá vendo? E aí eu tenho essa aqui que tem três pontinhas, ó. Essa aqui que tem três pontinhas, a gente pode fazer elas aqui, ó. Agora a pintura, ela é aleatória, né? Então você pode fazer aí do jeito que você quiser. Eu tô colocando essas aqui do lado, que é pra gente disfarçar essa borda que a gente fez aqui, tá vendo? Pra ela não ficar essa coisa chapada. Ainda pra gente disfarçar ela, ó. Vamos colocar aqui. É. Tá vendo, ó? Essa aqui ela é pra disfarçar, pra não ficar aquela coisa chapada, né? Conforme você vai colocando, você só vai tomando cuidado, ó. Para você não passar por cima da sua flor que está embaixo, tá vendo, ó? Só cuidado com isso, para você não passar por cima. E aí você vem, ó, colocando ela, tá vendo? Vai posicionando de forma aleatória, tá vendo? E você vai acrescentando aí as outras flores, né? Vamos falar assim. Vou colocar essa aqui que é menor. Você só não vai deixar encostar embaixo da outra, que é para dar esse aspecto de que ela tá com volume, né? Tá uma por cima da outra. Então, ó, viu? Você só não deixa encostar. Gente pode vir aqui, ó, com mais branco. Aumenta a quantidade de branco, não deixa encostar, ó, tá vendo? Aumenta a quantidade de branco, não deixa encostar. E aí você pode colocar mais, ó. Eu tô preservando essas maiores porque depois eu vou retocar ela. Certo? Eu vou encaixar aqui, ó. Mais uma pétalazinha aqui. Fazer assim. Viu? É só esperando secar. E aí você vai aumentando. Essas maiores de cima eu vou
vou preservar elas porque depois eu vou iluminar mais elas. Tá vendo, gente? Aqui, ó. Vou colocar uma mais clara com mais branco por cima, ó. Então, agora a gente tá começando a aumentar a quantidade de folhas. Então, as de baixo vão ficar mais escura e as de cima vai ficando mais clara. Que é para a gente dar volume para ela. Vou encaixar aqui novamente, achar a posição agora. Aqui. Eu vou encaixar ela novamente, eu vou vir pintando por fora, as bordas. Ó. Tem óleo que a gente vai precisar esperar secar bem. A gente poder dar mais luz, né? Pronto, vamos deixar ela aí secando para a gente poder voltar nela aí depois. Eu vou retocar essa aqui, vou deixar ela mais branquinha na ponta, ó. Uma retocada nela lá. Vamos deixar ela secando por enquanto para a gente poder vir para cá. Esse vermelho que tá aqui, vermelho fogo, eu vou colocar ele um pouco aqui, ó. Pra deixar ela mais queimadinha, ó. Que o gerânio ele tem, né? Algumas folhas dele ele tem. A gente dá uma queimadinha aqui em cima, ó. Deixar ele um pouquinho mais queimado aqui. Se quiser aumentar, deixar mais aqui em cima, pode deixar. E agora, com o verde pântano, a gente vai vir fazendo uma sombra aqui, ó. Bem pouquinha tinta, bem a pontinha mesmo, ainda tira o excesso. E aí você vai vir aqui, ó. Dando uma profundidade aqui nesses veiozinhos aqui, ó, que a gente fez. Não vai até o final.
pode fazer, ó, é puxar, riscando, se você quiser, tá? Mas não vai até o final. Aí, não, você dá só uma escurecida aqui. Não em tudo, tá, gente? É só mais aqui nesse meinho aqui. Agora eu vou voltar meu extenso no lugar, ó. Vou voltar ele no lugar e vou fazer uma leve sombra aqui em volta, ó. Pode ser com o pituá, com o pincelzinho chato, como você preferir, com o verde pântano. Não cobre toda a folha. Só as bordinhas aqui, ó. E essas bolinhas aqui que estão aqui, ó, a gente vai fazer uma sombra aqui embaixo, uma sombra em cima e já vem pintando aqui, ó. Tô usando um pincelzinho chato mesmo. Vai deixar o meio, tá vendo, ó? Ele ficar assim. Agora eu vou ter que esperar secar pra gente poder continuar, senão não dá para pintar, né? Então vou esperar secar e quando secar a gente continua. Bom, gente, ainda tá secando, mas eu vou continuar aqui. Com o pincelzinho bem pequenininho, esse aqui é da linha 421, tá? Esse é o zero. A gente vai retocar, ó, essa sombra aqui, ó, em volta da flor. Bem esses meinhos aqui, ó. Não muito. A gente vem aqui retocando, ó. Só para intensificar um pouquinho mais aqui perto das folhas maiores, né? As outras não, para manter as cores, né? Então, ó, a gente pode passar aqui para dividir ela, que acabou juntando, né? Nossa, pode passar aqui, ó. Separa ela aqui com o pincel. Depois a gente volta. Então vocês entenderam, ó? É mais aqui, ó. Pincelzinho bem pequenininho. Você vai vir com o vinho intensificando esses meinhos aqui, ó.
pincel bem pequenininho. E não é em tudo, é mais no meio. Agora sim, agora a gente vai dar um pouco mais de volume para ela. Já secou um pouco, né? Não secou muito ainda, mas já dá pra gente voltar aqui. Então, vou pegar meu branco. E vamos voltar lá. Vamos achar aqui as pétalas, né? Vou fazer essa primeira. Vamos lá pegar o branco. Eu vou pegar agora, inclusive, até um pincel limpo. Pra ele ficar mais branquinho mesmo. Vou pegar um pincel limpo agora. E vou vir iluminando, ó. Tá vendo? E vou fazer o mesmo com as outras. Encaixar ela aqui. E vou dar uma intensificada. Nessas outras que estão aqui. Trazê-las mais para frente, né? Se precisar, você pode dar umas batidinhas. Só não ilumina muito as que estão atrás, tá? É mais as que estão na frente. Correto seria eu deixar secar completamente. Depois de totalmente seco, aí eu venho retocando todas as flores. Só que a gente não tem muito tempo. Tô passando aqui para vocês, então a gente não tem muito tempo não. Então, ó, tá vendo? Vou trazer ela mais pra frente aqui. Pronto. Na casa de vocês aí, o correto agora seria o quê? Seria a gente esperar ela secar totalmente para vir com mais branco para a gente terminar de fazer ela, né? Só que a gente não tem muito tempo aqui não para isso. Então, eu vou finalizar ela. Mas na casa de vocês o correto seria isso, vocês esperarem secar. Para só depois vocês finalizarem. Então, eu vou vir com a pontinha do pincel, se você tiver o
ele marca bolinha, né? Pode ser com ele. Então, a gente vai fazer aqui as bolinhas de algumas florzinhas. Com o pincelzinho filete, agora a gente vai dar um pouco mais de brilho para ela. Vou dar mais um pouco de volume. Então, eu vou pegar meu branco, vou diluir ele com aquarela silk. Você também pode diluir com água. A diferença da água para o aquarela silk é que quando você coloca a tinta expande. Já com o aquarela silk, não. A tinta não expande, ela permanece ali, estável. Então, ó, eu coloquei duas gotinhas só de aquarela silk. E com a minha tinta diluída, agora o que que você fazer? Você vai, ó, marcar algumas folhas. Tá vendo? Só pra separar uma da outra aqui. Você pode até fazer nas outras aqui embaixo. Pode fazer também. As que estão por cima. Só não faz em todas, tá? Também não precisa ser em todas as pétalas. Só em algumas para trazer elas para frente. E nesse meinho aqui que tá marcando a folha, o meinho da folha, você vem com púrpura, ó, você faz isso aqui, ó. Pincelzinho filete. Ou você espera secar e arruma, porque aqui não dá para fazer muito, gente. Como é tecido, tem que esperar secar, não tem jeito. Então, o que que eu vou fazer depois que secar? Depois que secar completamente, eu vou voltar iluminando mais para dar mais volume para ela, para trazer ela mais para frente. E não vou deixá-la assim, do jeito que tá, né? Então, eu vou esperar ela secar completamente para poder dar mais volume para ela. Vou fazer as bolinhas aqui, ó.
Então, quando vocês estiverem fazendo, vocês deixam secar bem, tá? Para vocês poder dar mais luz para ela, porque senão ela não vai ficar muito boa. Que aqui, que nem eu olhando daqui, ela tá escura ainda. Porque eu preciso deixar secar. Então, se você quiser, tem aí no meu Face o passo a passo desse patinho aqui, ó. Completo. Tá vendo? Não, afastar aqui um pouco. Tem o passo a passo dele aí já também, que é um complemento aqui do nosso trabalho. Ok, meninas? Então, se você gostou, deixa o seu joinha. Esse aqui é o gerânio. É o ST231 da LitoArte. E muito obrigada. Não esqueça de se inscrever no seu canal. E mais uma vez, muito obrigado por vocês estarem aqui comigo. Beijo!